Hey, Whisper, o que você acha que a gente deveria fazer agora? Digo, mas ninguém tá interessado na série de Yokai Watch 1. Eles querem que a gente jogue logo Yokai Watch 2. Não seja tolo, Nate. Todos estão interessados na série. Apenas olhe em volta. Tá legal, Whisper. Eu vou fingir que eu acredito em você e vou apenas andar aqui. Olha, Whisper! Uma cabana no meio do nada! E ela tá aberta! O que está esperando, Nate? Apenas entre aí. Tudo bem, Whisper, eu vou fazer o que você está mandando, afinal você é meu amigo fantasma. Eu não quero saber como você morreu, mas. Ó! Sejam bem-vindos a mais um episódio de Yokai Watch. E tirando esse pequeno teatrinho que eu quis iniciar o vídeo de uma forma diferente, mas eu apenas me arrependo porque eu tornei a coisa muito mais cringe do que ela deveria ser. Nesse episódio, nós vamos finalmente começar o nosso hunt, nosso grind pelo Infinite Inferno, começando pelo primeiro boss dele. Como eu disse, eu quero fazer um boss por episódio, então nós vamos começar pelo Hydro, que nós já tivemos uma. Nós já nos encontramos com ele, sabe? Um Goma-san! Ah, minha nossa, eu não acredito! Cara, era tudo que eu queria! Eu só não sei qual é a comida favorita dele, então. Eu vou arriscar um doce. Pera, o que eu tô fazendo? Não. Não era isso que eu tinha que. Pera, eu tô apertando o botão errado. Oh, ah, ok. Já faz tempo que eu não jogo. Tudo bem. Bom, aparentemente não é. Não é doce a comida favorita do Koma-san. Eu poderia simplesmente pesquisar, mas eu tô com preguiça de fazer isso e eu já tô no meio da gravação, então. Vou simplesmente acabar com eles e torcer para termos a sorte de pegar ele para nós. Como eu disse, eu queria ter os yokais de padrões aqui comigo, principalmente quando se trata do Koma-san e do D-Banyan. Então, sim, eu vou tentar pegar o D-Banyan aqui no Infinite Inferno também. É possível. Quanto ao Koma-san, eu tô mais perto ainda. Eu espero, por favor, Koma-san, venha para o nosso lado, venha para o nosso lado, venha para o nosso lado. Não é pedir demais, não é pedir demais, venha para o nosso lado. Ok, talvez seja pedir demais. Bom, eu queria mostrar isso pra vocês. Eu comprei tudo que eu podia, tudo que eu tinha direito de comprar, de recuperar vida e também agradar outros yokais. Eu comprei tudo pro nível máximo 99, nível máximo, a quantidade máxima de itens que se dá pra carregar de stacks. Então, eu tenho 99 de praticamente todo tipo de comida. Mas agora, não que esses 99 de comida vão nos ajudar muito aqui, mas vamos lutar contra o Hydra. É legal, eles também podem nos ajudar, eu vou me curar bastante aqui, mas. Ei, isso é! Oh, você já sabe exatamente o que isso é. Eu já li no último episódio, então vamos apenas lutar contra ele. Tá legal. Vamos tentar. Eu chamei ele de Hydra, quer dizer, Hydra. Não que isso faça muita diferença, mas. Vamos começar isso daqui já. Tentando revelar o olho dele. Eu espero estar apontando pro olho certo, pra boca certa, porque. Eu não quero ter o azar que eu tive no prime na primeira tentativa de ficar acertando todos e o último ser o olho de fato dele. Então, eu vou torcer pra que seja esse da direita. Eu não tenho muita certeza. Eu poderia acelerar essa batalha. Eu acho que seria mais inteligente fazer, mas. Como vocês já viram essa batalha uma vez? Não, é do Infinite Inferno. É um pouco mais difícil e diferente. Minha nossa, Blizzard, ela morreu? Nossa, não. Ela não morreu. Eu não acredito que ela ficou com essa vida. Ainda bem. Eu simples. Falando sério, eu simplesmente reiniciaria o jogo se ela tivesse morrido. Seria impossível vencer isso daqui sem ela. Ai, assim de início, cara, nós não demos nem um pouco de dano nela, no Hydra ainda. Então, o dano dela vai ser essencial aqui agora. Eu já tô dando um dano considerável, principalmente por causa da Blizzaria. Eu tô falando dela, então acho que eu não precisava contar isso pra vocês, mas ela tá sendo de grande ajuda pra tudo isso. Eu consegui experimentar um pouco antes de começar esse episódio o dano que ela tava dando, e vocês viram que ela mostrou. Pô, vocês olham. Isso é o olho! Ok. Então, isso vai ser um pouco mais rápido do que o que eu previa. Eu já vou passar imediatamente pra minha line de dano usando o Soul Ultimate do Venok. Poder dar o máximo de dano possível. Como vocês estão vendo, eu tô dando dano pra caramba. Eu consegui upar. Não muito, na verdade. No último episódio pra cá eu não upei nada, praticamente, mas eu upei em toda essa rota, toda essa linha de tempo, eu upei muito pra poder dar todo esse dano que eu tô dando. 50 de dano, cara. 130 de dano agora.
Isso é um absurdo e eu não tenho o que reclamar. Eu apenas vou aceitar tudo isso. Eu acho que eu merecia, afinal eu lutei muito. Eu gradei horas e horas enquanto eu estava doente pra poder chegar aonde eu estou. Então, agradeço por isso, Shiny Snowdrift! Nossa, cara, como eu amo a animação do Sultimate da Blizzard. É tão fofo e o próprio nome dele, Shiny Snowdrift! Eu sei lá, eu tenho uma queda pela Blizzard, eu acho que vocês já perceberam isso, mas bem! Deixando isso de lado, eu vou tentar aumentar. Não, talvez. Tá legal. Espero que isso seja bastante. Aumentar um pouco da speed do Shogunan pra poder contar um pouco com o dano dele agora até acabar o turno do... já deve estar acabando, né? O turno do Hydro. Já deve estar colocando o olho pra fora, mas todo dano é bem-vindo. E o Heart String Tug vai nos dar a cura que nós precisamos para o Shogunan. E é, exatamente como eu previ. Eu podia aproveitar um pouco do item de speed, mas por um lado... eu pude guardar o item de força, então na próxima rodada, quando eu revelar o próximo olho, que eu espero que seja aqui no meio, eu vou usar então o amuleto de dano e tentar deixar ele com pelo menos um terço de vida. Eu acho que isso é o suficiente, aliás, eu acho que isso é possível, deixar ele com um terço de vida na próxima rodada que ele abriu o olho. Eu apenas preciso tomar cuidado, esperar com que ele abra o olho aí no meio. Então pra isso eu vou deixar minha linha de dano, de defesa, quer dizer, e mostrar pra vocês o Sorcerer do Dragon Lord, que é o Dragon Rock. Cara, eu não sei, é querer demais que a Level 5 tenha usado uma animação de fogo pro Sorcerer do Dragon Lord. Eu sei lá, cara, ele é um dragão. Seria muito, muito mais legal se fosse alguma animação assim, exatamente como essa do Hydra. Seria tão legal ter uma animação como essa no Sorcerer do Dragon Lord, mas não. Tudo bem, nós temos pedras caindo. Também é legal. Não faz muito sentido pra um dragão, mas é legal. Tudo bem que ele deve ser um dragão de terra, então... até que faz um pouco de sentido, mas que sou eu pra discutir essas coisas. Vamos só jogar esse jogo. Tudo bem. Eu vou tentar o máximo possível aumentar o Sorcerer mexido de banha do... Shogunan! Minha nossa, cara, eu tenho que me acostumar com os nomes de novo, porque... fazia um tempo que eu não gravava isso. E eu já tinha gravado os outros episódios, só que eu não conseguia falar. Então, eu não conseguia nem sequer editar. Então, eu acho que eu tenho que parar de falar um pouco de... então, nos meus comentários. Eu tô muito orgulhoso dos meus comentários nos últimos vídeos. Mas, eu sinto que eu tô me perdendo um pouco de vez em quando. Principalmente nas... pô, você seja o olho! Boa, é o olho! Ok! Talvez eu consiga derrotar ele assim, mais rápido do que eu estava esperando. Eu, na verdade, vou ser bem sincero pra vocês. Eu não tava contando com todo o dano que eu ia dar. Muito menos com a velocidade dessa batalha. Eu não tava nem contando com sair daqui vivo. Eu achei que ia ser uma batalha muito difícil. Aliás, muito próxima. Eu ia estar, tipo, sobrando 3 yokais. E a batalha ia acabar pro meu lado sendo vencedor. Mas, praticamente não. As coisas estão indo até que bem aqui. Como eu disse, eu vou aumentar a força do Shogunen agora com esse amuleto. Usar os ultimates dele para então tentar derrotar esse Hydra. Aliás, não. Eu vou tentar deixar ele com um terço da vida. Tentar derrotar ele agora nesse turno seria querer demais. Então, bora no teu blade agora, Shogunan, mostra pra ele que você... minha nossa! Tudo bem, pode não ter parecido, mas eu dei muito dano pra o Sorcerer do Shogunan, que deveria ser de DPS. Nossa, a Blizzard conseguiu um crítico! Boa, menina, você tá aprendendo com o Command, tomando o lugar dele. Eu já não tô mais nem um pouco arrependido. Ela trocou o Command e foi perfeito. Tudo bem que ela não tanca tanto quanto ele, mas minha nossa, o dano que a Blizzard dá... é ridículo de forte. Eu vou agora curar você, minha amiga. Eu tenho 99 desse item, que é, de longe, o melhor item de cura, na minha opinião, de Yokai Watch. Cura 400 de vida e eu tenho... eu tô muito feliz por ter comprado tudo isso. Mas tudo bem. Eu acho que já dá pra considerar isso daí um terço de vida. Eu tô muito satisfeito com o dano que a gente tá dando. Ele vai fechar o olho agora, não vai? É, ele vai. Então, eu vou chutar e dizer que... ele vai abrir o olho agora na esquerda. Seria ingenuidade demais me achar isso só porque ele começou a girar na direita, foi pro meio e depois voltou pra esquerda. Eu não sei. Talvez eu esteja completamente errado, mas eu vou arriscar a sorte e um pouco da conveniência. Agora, minha nossa, cara. Essa animação é muito legal. Como eu queria ela pro Dragon Lord. Mas, como não temos isso, é... eu aceito a animação do Baron. O Sorcerer dele é bem legal até. E eu tenho que manter a linha de defesa, pelo menos, até eu conseguir tirar o Sorcerer desse cara. Eu
tenho medo de deixar a minha linha de ataque com pouca vida e eles terem que tancar até mesmo o Soulmate do Hydro. Então, se alguém tiver que morrer aqui, que seja alguém na minha linha de defesa, menos o Smurfy, porque eu amo ele. Eu acho que eu tô pronunciando o nome dele errado esse tempo todo, é Smurfy, não Smurfy. É. Eu amo esse Yokai, eu já falei. Tá legal. Ou, era exatamente disso que eu tava falando, Warty Wallop. Eu tenho que aumentar a defesa de pelo menos um Yokai, que vai ser a defesa do Smurfy. Por favor, você tem que tancar isso, cara. Eu tô contando com você, você não tem muita vida, mas você é o melhor healer daqui, desse grupo. Então, por favor, aguente esse Warty Wallop, minha nossa. Ok, ele tá bem, um Baranian, e por outro lado, não tá nem um pouco bem a Blizzard. Ela tá um pouco vulnerável, ela não tem muita vida. Eu posso estar cometendo um grande erro colocando ela aqui contra um Yokai que tem dano de fogo. Mas tudo bem, eu só preciso deixar o Baranian com o máximo de vida possível pra poder trazer ele de volta pra formação. Beleza, estamos de volta na formação, Blizzard está viva. Eu acho que estamos numa situação ideal aqui, ninguém tomou muito dano ainda mais porque eu acho que eles estavam em modo de guarda. E agora tudo que nós temos que fazer é derrubar essa cabeça dele e esperar que ele abra o olho naquela cabeça. Não pedi demais, a batalha acabou tão rápido assim, eu espero que não. Mas minha nossa, vamos lá, Dragon Lord, você consegue. Por favor, apenas dê dano nessa cabeça, eu quero que... Nossa, ainda bem que o Smurfy tá dando miss e tudo. Esse Yokai, ele é muito frágil. Eu acho que não tanto quanto a Blizzard, mas de qualquer forma. Ok. Pô, me diz que esse é o olho, me diz que esse é o olho. Não! Tudo bem. Não muito tudo bem, né? Eu queria estar derrotando ele agora. Eu acho que eu tenho dano suficiente pra poder derrubar ele assim que ele liberar o olho. Então, eu vou contar com a sorte. Eu acho meio difícil do olho ser no mesmo lugar que ele foi da última vez. Então, contando com a sorte, eu acho que vai ser nesse da direita. E contando com um pouco da lógica também, como eu disse, eu acho meio difícil de ser o do meio que foi o anterior agora mesmo. Por favor, vamos acelerar essa batalha e revelar logo o que tem debaixo dessa boca no lugar de cabeça aqui. Hydra, você é bem esquisito, mas eu não tenho como te julgar. Você poderia ser... Cara, as boss fights de Yokai Watch são muito legais, mas... Não seria bem mais interessante essa batalha se ele fosse de fato uma Hydra que... Se você cortasse uma das cabeças, crescessem outras duas... Eu não sei se eu tô falando, ele não é uma Hydra, ele é um Hydra. Mas... É, essa é a boss fight mais chatinha de todas elas. Por favor, me diz que agora é o olho, por favor, me diz que eu acertei... Não é possível, cara, é o do meio. É justamente o anterior. Eles literalmente repetiram isso. Ah, droga. Legal. Eu vou tentar não ficar frustrado com o fato de que eu perdi duas cabeças e eu não consegui revelar o olho de três cabeças. E esperar que eu consiga derrubar esse cara no próximo turno assim que ele abrir o olho, porque eu confio no meu dano. Ele tá com um terço da vida, mas vai ser algo bem close. Eu vou ter que usar praticamente três soulmates pra poder derrubar ele. Que eu espero que seja o suficiente. O Burrito Blade não dá muito dano, mas de qualquer jeito, o Shogunian tem bastante dano no auto-ataque. Inclusive, esse auto-ataque sendo auto-ataque duplo. E eu tô falando a palavra auto-ataque muito rápido. E aí está o olho. É hora de finalizar ele o mais rápido possível, pessoal. Vamos lá, Verok. É hora do seu soulmate. Acaba com ele, por favor. Eu vou tirar no modo de velocidade agora, porque... Eu não convém muito, já conseguimos o que eu queria, que era abrir o olho dele. E o Octo Snake agora, beleza. Agora com você, Blizzard, eu confio com você, eu confio em vocês, pessoal. Nossa, ele falta muito pouco pra ser roubado. Eu só espero que seja o suficiente e que a Blizzard não erre. Depois do Octo Snake, ele vai ser seguido de muito dano do Shogunian e do Shiny Snow Drift. Mostra pra ele, Blizzard. Nossa, boa, ok, não foi tanto dano assim, mas de qualquer jeito, eu acho que é o suficiente. Shogunian acaba com isso, usando o Bonito Blade. Vamos lá, mostra pra ele. Por que que você tá aqui? Sendo o melhor Yokai de todos os Yokai Watch, o Bonito Blade. Deu fim. Aí, se joga, né? O que? Ainda não. Ok. Alguém, por favor, dá um ataque. Obrigado, Shogun, né? Foi você mesmo. E nós derrotamos a Hydra. Depois de muito tempo, pano. Muitas semanas grindando. E muito ar perdido, nós derrotamos Hydra, o primeiro boss do Infinite Inferno. Se ele já foi dureza, imagina os próximos. Hã? Nós voltamos? Entendo. Agora eu acho que estou entendendo como funciona o mecanismo desse lugar. Se derrotarmos um dos yokais perdidos nesse lugar,
Então todo lugar se restabiliza. Não entendi. Não precisamos pensar muito nesse tipo de coisa. Apenas vamos continuar o trabalho de Yohashi. Vamos seguir em frente, será divertido. É, não é porque você não tem que lutar, não é? Mas tudo bem. Derrotamos a Seal Hydra e eu já tô muito ansioso pra ver como que é o segundo ciclo. Nós já estamos no segundo ciclo do Infinite Inferno. É, eu esperava que tivesse um Mirapool aqui pra não ter que voltar andando todo o caminho. Um outro Komasan. Por favor, me diz que agora é minha sorte. Ah, é só um, mas de qualquer jeito é melhor do que nada. Bom, me diz que agora é meu dia de sorte. Komasan, o que, que você gosta, cara? Eu acho que... Se eu tivesse que chutar, eu diria que ele gosta de hambúrguer. Então, não. Quer dizer, ele não odiou, mas não apareceram coraçõezinhos na cabeça dele, então... As minhas chances não foram mais altas no mundo quanto elas poderiam ser. Mas enfim. Eu ainda tô um pouco chocado e um pouco sem ar por causa dessa batalha. Shogunan, não! Por que você tá com o Blizzard, cara? Qual é o seu problema? Sério. Por favor, cara. What the fuck? Blizzard! Ok, eu definitivamente. Shogunan, qual é o seu problema? Eu definitivamente não contava com a Blizzard morrendo. Eu talvez tenha subestimado um pouco os yokais do Infinite Inferno, ou talvez os yokais do Circle 2, então... Do segundo círculo, foi mal. Vou tentar traduzir todos os termos em inglês, porque assim fica mais fácil de entender. Mas, por favor, apenas... Matem esse cara. Por favor. Ataquem ele, pelo amor de Deus, não é pedir demais. Obrigado, Baranian. Que agonia, cara. Era só ele que faltava. Mas tudo bem, nós conseguimos. Droga! Não era o Komasan! Fuck! Tava tão perto! Esperava tanto por esse momento, mas não. Tudo bem. Eu não quero você, né, Grave Buzz? Sinto muito. Ele fez uma cara de triste. Sinto muito, cara, mas eu já tenho você e eu não preciso de mais nenhum outro. Eu espero que você entenda, viu? Enfim, vamos passar por essa porta agora. E eu acho que estamos mais próximo do que nunca. Do próximo boss do Infinite Inferno, que como vocês já sabem, é aquele porco que nós encontramos quando estávamos atrás de... Outro Komasan, por favor, que seja você o Komasan que vai entrar no meu grupo e dois Komasans. Ok, eu não posso perder essa chance de jeito nenhum. Tenho duas chances de acertar o que, que eles gostam. Eu vou tentar mais uma vez um doce, um chiclete dessa vez. Não, nada demais, tudo bem. Mas eu tenho duas chances dessa vez, eu não posso desperdiçar elas. Vamos primeiro derrotar... Oh, shit, Blizzaria. Tudo bem, o Shogunan também tá nas últimas, mas vamos tentar derrotar logo o Rugraff primeiro. Pra então eu partir pra esses dois Komasans. Assim eu tenho mais tempo de experimentar outros itens no segundo Komasan. Por favor, apenas isso. Vamos acabar logo com essa batalha. Que eu tô muito ansioso pra saber se eu vou conseguir um Komasan pro meu lado. Aliás, eu já tenho Komane, eu sei, mas... Ah, vocês sabem como é que eu sou. Eu fico com os yokais que são fofos. Tudo bem, Komasan, eu espero que você goste de pão, porque é uma comida boa. Você não gosta de pão. Tudo bem, tá, você não detesta pão, mas não é a sua comida favorita, eu entendo. Talvez, se tivesse com um pouco de Nutella, talvez você gostaria dela. Eu não sei mais o que eu tô falando. Derrotamos eles, por favor. Eu tinha duas chances em três. Me diz que eu consegui agora esse Komasan. É tudo que eu quero. Por favor, boa, que Komasan. Seja bem-vindo à equipe, cara. Nossa. Oh, shit, eu pulei a fala dele. Tudo bem, eu falo pra vocês. Oh my source. Que eu acho que eu dublei pra Oh Minhas Nozes quando eu traduzi no início da série. É sério, não tinha uma tradução boa pra isso. Eu quis dizer Ai, minhas nozes. Oh, ai, minhas nozes. Oh, wait, what? What the fuck? Não tem como dizer o que acontece aqui, não é? Mas tá tudo bem. Como de costume, precisamos encontrar a saída. Vamos lá, Nate. É sério que nós estamos no... Eu não acredito. Por que nós paramos aqui, cara? Não. Ah, droga. Tem um... Eu tô completamente cercado. Um Oni tá bem ali na frente. Eu não consigo passar. Eu vou ter que revelar. Ai, não. A minha nossa começou. Essa é a corrida. Eu tenho que fugir do Oni o mais rápido possível. Esse Yokai, ele é muito mais rápido do que parece pelo tamanho dele. Então, se eu conseguir chegar até aquele portão que eu espero que eu chegue, vai ser bem, bem próximo do Oni. Ai, cara, eu tenho medo só de olhar pra ele. Minha nossa, ele tá muito perto. Cadê esse portão, por favor? Me diz que eu tô chegando perto dele. Ok, ele tá bem ali.
Junto do Oni. Meu Deus do céu, ele tá muito perto. Vou, cadê o portão? Cadê o portão? Aqui, tá aqui. Nossa senhora, esse portão... O Oni tava muito perto, o cara já apareceu no mapa. Se ele aparecesse no mapa, eu já ia me considerar perdido, porque eu tenho muito medo dele e eu ia ficar completamente desnorteado vendo ele. Mas... Mas foi por pouco. É... Nate, eu vou falar a verdade. Qual o seu problema? Por que você tá rindo numa situação desse cara? Tudo bem. De qualquer forma, conseguimos escapar por aquela porta. Só precisamos ficar calmos e vamos conseguir sair dessa juntos. Ah, falar é fácil, não é, Whisper? Não é você que tem que apanhar pra um Oni se você perder. Ah, se você for pego, na verdade... Ok! Chegamos no porcão. Ai, cara, que saudade das missões de Yo-Kai Watch. Essa foi muito engraçada. Se vocês não viram, por favor, assistam a série de Yo-Kai Watch, porque... O que eu tô falando? Se vocês estão aqui no Post Game, vocês com certeza viram minha série de Yo-Kai Watch. Bom, vou terminar esse episódio por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. No próximo episódio, nós derrotaremos esse Yo-Kai. E é isso, pessoal. Olha só. Eu tava feliz. Deixa seu like nesse vídeo, isso me ajudaria imensamente. E é isso. Eu vejo vocês no próximo episódio de Yo-Kai Watch.